O objetivo das transferências é a implementação da política, e a implementação da política leva ao desenvolvimento econômico ali da cidade, né, do local. É, você viu aqui, né, que a gente está só com fera, né? O Exal veio aqui dando uma aula de gestão, o prefeito Kleber aí eu achei engraçado na fala do prefeito, né, que essa sensação, né, tipo, nossa, o que que eles inventaram agora aqui? Eu estava aqui de boa, essa pessoa vem com isso. Cuidado, tem esse olhar, né? A gente reclama mesmo, também reclamo, mas olha o que que é, porque pode ser uma oportunidade muito legal. E a gente está aqui, o prefeito pode, se eu estiver mentindo, pode falar. A gente está aqui, a gente se ajuda, a gente está em rede, né, Marli? Né, prefeito? Exaú, a gente perturba, a gente está sempre ali se ajudando. Então, integre, faça parte da rede, tem a rede dos municípios, tem a rede da Mais Brasil. Articule, fale, converse, saia fora da caixinha, fale com o prefeito Kleber, vê como é que ele fez lá, olha com as outras autoridades do seu município. A articulação é fundamental, a gente não vive sozinha. A Zione foi ótimo, saia de fora da sua caixinha, né? Regina, e o que mais eu tenho? Gente, milhares de ferramentas. A gente tem aplicativo que você pode conversar com o seu cidadão. Então, olha lá, baixa o aplicativo. Eu sou um prefeito novo, não conheço muito ainda a minha equipe técnica. Você vai conseguir lá com o aplicativo receber na palma da sua mão toda vez que um instrumento seu tiver liberação de recurso, toda vez que um técnico seu pagar um fornecedor. Você vai conseguir saber quando abrir um programa lá na plataforma e que você vai poder mandar proposta, né? Você vai receber ele no gestor, se a dona Maria, seu João passou na esquina, tem uma placa lá dizendo que é obra do governo federal e ela quer uma dúvida porque aquela obra está paralisada, você vai receber e vai ser ter a oportunidade de conversar, de falar, de articular. Articule, converse. A implementação da política pública, ela não se faz sozinha, ela não se faz sem as pessoas, sem essa articulação. E a União reconhece isso e precisa dessa articulação e precisa da implementação de vocês aí na ponta. Nós somos um todo, a União, o Estado e o município, nós temos sempre que atuar de forma conjunta. Atenção, a plataforma, ela vem crescendo e o objetivo dela, o desafio dela é que tudo seja na plataforma. Agora a gente tem conversa com a educação, a saúde já está no mapa, e em breve a plataforma Mais Brasil vai ser o único local que você vai mexer. Mas a Marli fez um apontamento perfeito. Hoje, nos seus 100 primeiros dias ali, no início, você vai ter que lidar com a plataforma, você vai ter que lidar com o CIMEC, vai ter que lidar com o SISMOB, mas tranquilo, a gente está em processo de unificação para que a gente possa tornar a sua vida mais simples. Mas isso é um processo e a gente sempre faz isso de forma colaborativa, em conjunto. E, Regina, como é que eu vou saber quando é que isso vai acontecer? Rede, lembra da rede? Então, vem para a rede, olha lá no portal quem é o seu coordenador, fique sempre de olho nas notícias, baixa o aplicativo, a gente manda mensagem de push quando tem alguma novidade. Regina, que lei que eu vou ver, que portaria, que decreto? Gente, cada transferência ela tem uma regulamentação específica. As voluntárias, eu tenho ali o decreto 6.170, portaria 424, mas se você vai falar do fundo a fundo, eu tenho a lei Aldir Blanc, eu tenho o decreto regulamentador dele, como eu tenho da Justiça. Então, depende de com quem você está conversando. E onde eu vou saber? Onde tem essas normas todas e como é que eu vou saber? Rede, capacitação, olha no portal, a gente está sempre divulgando. A gente utiliza, além dos diálogos aqui, a gente faz roda de conhecimento, né, Marli? Faz roda de conhecimento, faz bate-papo. A gente, o que está acontecendo agora? Na hora, a gente vai lá, pega aquele assunto do momento e está sempre trazendo a informação para vocês. Então, a transferência é para implementação. Fique sempre ligado na rede, abra a sua cabeça, estamos aqui para auxiliar vocês sempre.